Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite, seja lá quando essa mensagem venha te encontrar, que ela te encontre em paz. Bom, graças a Deus começamos a semana muito, muito bem, né? Já consegui fazer uma venda de um carrinho que eu gosto muito, que inclusive um dos meus brother tem um, e eu tinha uma BMW 5 Series, mas vou fazer esse vídeo sobre essa daqui porque vocês vão curtir. Assiste esse vídeo até o final, não esquece de deixar o seu like, seu comentário, que é muito importante para o crescimento do canal e obviamente para mim interagir com vocês, tá bom? Quem me acompanha lá no Instagram também já viu que eu acabei de voltar de Washington. E essa viagem que eu fiz para Washington, eu fiz num carro 4 Series, uma BMW 4 Series do mesmo ano, com as mesmas especificações basicamente, né? Só que ela é duas portas, porque ela era 428, e esse daqui é um 328i. É um carro que na data de lançamento custa muito, faz muito dinheiro, gente, na minha opinião, entendeu? Essa 328i aqui, quando ela foi lançada, ela tava por volta aí dos 39, 45 mil dólares, você comprando ela zero. Ela é um ano 2012, então nós estamos falando aí que ela já está com 8 anos, né? Ela já tem 8 anos de idade aí, e o valor dela de hoje em dia vocês não vão acreditar. E eu também não vou falar agora no começo do vídeo não, senão vocês acabam não assistindo o vídeo até o final. E isso não ajuda o canal, porque eu preciso, né? Preciso da audiência de vocês. Eu preciso que vocês continuem deixando aí o like, o comentário. E obviamente me siga lá no Instagram, né? Que eu sempre deixo aqui no rodapé aqui do vídeo, pra vocês terem uma interação melhor comigo. E além disso, agora eu tenho um canal lá no Telegram, né, que vai ser do curso Morar nos Estados Unidos, que eu tô terminando de fazer, com parcerias assim fenomenais, pessoas que eu realmente gostei, né, de fazer parte desse projeto comigo, em qual eu espero que ajude você que tem um sonho de vir morar na América, ou um sonho de mudar de vida, simplesmente viver a sua melhor versão. É muito, muito importante que você aprenda a mudar o seu mindset, a ver a vida de uma forma diferente. É óbvio que aqui nós temos pessoas de todos os tipos de pensamentos, segmentos, ideias, né? Ideologias, paradigmas. E você pode até não ter interesse nenhum em vir morar nos Estados Unidos, em saber da realidade americana. Mas é sempre bom estar informado, muito bem informado, sobre tudo que acontece ao redor do mundo, sobre tudo que acontece ao seu redor, para que assim você consiga ter novas experiências, argumentos para conversar e saber exatamente aonde você quer chegar na sua vida. Porque se a gente continuar vivendo aqui só por viver, para que nós estamos aqui mesmo?
Como sempre, aqui vão as minhas dicas e a minha opinião sobre ter um carro desse aqui nos Estados Unidos, claramente. No Brasil, eu não tenho a mínima ideia de quanto que deve estar custando um brinquedo desse daí. Ele é um 2012 com apenas 80 mil milhas, entendeu? Como vocês podem ver, está em ótimas condições, né? Os bancos não estavam arranhados nem danificados. Parece que ninguém nunca nem sentou na parte de trás desse carro aqui, entendeu? Se eu não me engano, ele tem um arranhão aqui nessa porta aqui, ó. É, ó. Mais ou menos aqui, ó. Mas isso foi descuidado de alguma outra pessoa, entendeu? Não parece que foi algo que o dono, o ex-dono, né, arranhou, algo do tipo. Ele é um 2012 com 80 mil milhas, tem apenas um dono, entendeu? Um carro muito, muito bom. Pelo ano que é, pela milhagem que tem e, obviamente, pelo preço. Um carro desse daqui você consegue comprar por $9.900 se fosse cash. Se você tivesse dinheiro em mãos, você conseguiria comprar um brinquedo desse daí por $9.900. Agora, por que que eu não recomendo que você compre um carro desse novo nos Estados Unidos? Como eu falei no começo do vídeo, esse carro aqui custou aí em torno de 39 a 45 mil dólares. Por que que ele custou tudo isso? Não sei se vocês conseguiram reparar, mas o interior dele é de chocolate, né? Chocolate. É um interior marrom que inclusive vem em certas edições, né? A BMW, ela é muito famosa e muito requisitada por isso também. Quando você compra um carro novo, se você tiver tempo e dinheiro, você consegue pedir aí um interior vermelho ou esse interior de chocolate, que é muito, muito famoso. E não sei se vocês viram no meu story, se vocês me acompanham no Instagram, eu coloquei a 7 Series, que eu também tinha à venda, e ela tinha um interior white, né, que era off-white, que parecia meio gelo, que é outra edição também que você paga quando você compra um carro desse aqui zero, né? Você paga para ter essas especificações aí e receber o carro dessa forma. Agora, olha que doideira. Se você tivesse comprado esse carro zero para colocar 80 mil milhas e depois vender, se ele está sendo vendido por mim cash a 9.900, quanto que ele não deve ter saído no leilão? 7.800, 7.500, é em torno disso daí, entendeu? Então significa que essa pessoa acabou de perder 30 mil dólares para ter um carro zero aqui nos Estados Unidos. É por isso que eu digo muito, muito para você tomar muito cuidado com os Estados Unidos e tudo que ele pode te beneficiar. Na minha opinião, vale muito mais a pena eu comprar um carro 2012, certo? Que eu vou ter o 328i, não mudou em nada, nem a frente, nem a traseira. Os detalhes são tão mínimos que você andando com um carro desse daqui, ninguém nunca vai poder te falar: ah, esse carro é 2010, é 2012, é 2015. A única coisa que vai poder te dizer é o seu bolso, é quanto você gastou para obter uma máquina dessa daqui e ficar andando basicamente à toa, né? Porque tem gente hoje em dia que compra um carro desse daqui para fazer Uber, para fazer Lyft, para fazer entrega de pizzaria. O que tem de pessoas trabalhando com delivery, com carro luxury desse tipo aqui, vocês não têm ideia. Por quê? É um carro muito barato, né? Ele tem menos de 8 anos de idade e tá custando menos de 10 mil dólares. Então por que que eu iria andar no Honda Civic ou no Honda Accord, que são carros melhores de motor e transmissão, obviamente, ou então andar num Corolla ou num Camry, que são carros melhores de motor e transmissão, pelo mesmo valor eu posso comprar um carro luxury, né? Ter um carro para mim sair à noite e ter um carro para mim trabalhar. Então, basicamente, o que eu quero que você tire desse vídeo é que sim, os Estados Unidos vai te oferecer tudo o que você quer e tudo o que você almeja. Mas basta, vai depender apenas de você, como que você vai cuidar da sua área financeira, a sua área emocional, né? Porque emocionalmente é outra coisa, né? Você andar num carro desse daqui em qual você nunca nem imaginava. Nem nos meus maiores sonhos eu pensei que um dia eu ia estar andando. Eu ia ter a oportunidade de ter uma BMW, que eu ia ter Mercedes, ou que eu ia ter... Eu já tive até Jaguar, gente. Um carro que, tipo, nossa, eu andei com ele um ano e eu falei, meu Deus do céu, só é nome, porque é um lixo. Mas isso aqui é história para um outro vídeo. Assim que eu tiver a oportunidade de comprar um Jaguar, eu quero muito, muito fazer um vídeo para dividir aqui com vocês. Mas, esse é o vídeo de hoje. Eu espero que você curta, comente, deixe seu like, seu comentário. Está aí uma 328i, aonde você consegue comprar aqui nos Estados Unidos por 9.900 se for cash. Você vai pagar um pouquinho a mais se você financiar ela,
ela vai te custar em uns 10.900, 11.500, dependendo do banco em qual você vai fazer o financiamento, dependendo se você já tem crédito ou não. É por isso que eu recomendo muito, muito, para a primeira coisa que você fazer ao chegar nos Estados Unidos é tira um tax ID, tira uma carteira, corre atrás de abrir uma conta no banco, entendeu? Para você se organizar e ter tudo pronto para o momento que você estiver preparado para comprar um carro desse, você não cai em juros abusivos, você consiga negociar o preço e tem um valor para dar de entrada. Eu não recomendo que você compre um carro desse cash, porque se você der 2.000, 2.500 dólares de entrada num carro desse aqui, você vai ter uma prestação de 200, 250 dólares por mês, entendeu? E vai conseguir andar numa carreta dessa daí, ó. Fiquem com Deus, a gente se vê no próximo vídeo. Não esquece, se não me segue ainda no Instagram, segue lá, tá bom? Fiquem com Deus.